finished. Okay, we will call about the 363. This is the transaction which we have to do with that. É o problema de que é facto de se fazer a forense, através do nosso bem, é o problema da forense, dedicou um domingo a consideração da Santa Maria, o nosso domingo mundial de fome. Nos recebeu a bênção para nos retirar em paz, na alegria de teres participado dos Santos Mistérios neste mês de santuário. Senhor, esteja com Deus. Abençoe-vos, Deus. Thank you.